Salve, senhores! Sejam bem-vindos a mais um Picuinha. Eu sou o professor Pablo Jamilki. Olí Soares com você, voltando no nosso Picuinha. Ficamos uns dias de folga aí. Estávamos num momento sabático. Então, olha agora só. Estamos voltando. Nós estamos em duas plataformas agora. A gente está transmitindo pelo YouTube e pelo Instagram. No Instagram, a gente não fica até o fim. Uhum. É só para a galera saber onde é que está rolando e depois poder caminhar lá para o YouTube, tá? Então, você que está acompanhando aí, nós estamos no Picuinha. Vamos falar sobre um assunto muito importante, que, na nossa opinião, não está sendo bem discutido ou discutindo suficientemente dentro da mídia, né? Dentro de outras plataformas, e nós resolvemos falar. Assim, hoje, daqui a pouquinho, a gente vai tomar um cafezinho, tá? O Pablo vai ter café, o Carlão vai fazer café. Vai hoje ter café. Aliás, Olí, deixa eu falar. Hoje é o primeiro Picuinha com microfone novo. Chique. Pá. Aí, ó, a galera, você nem falou pra nós, hein, cara? A galera que tá acompanhando no YouTube, tem lá um botãozinho que é o Valeu Demais, né? O Valeu Demais, o cara clica ali e ele deixa uma contribuição pra nós. Contribuição que ele escolhe. R$1, R$5. Se quiser deixar milão também, fica à vontade. E esse valor que vem do Valeu Demais, eu uso pra quê? Pra melhorar o estúdio. Então você tá vendo? Dois microfones que já chegaram. Olha aí. Porque vocês contribuíram, galera. Estamos aqui, então. Microfone novo, hein? Chique. Som sensacional. Então é o seguinte, ó. Nós, há bastante tempo, quando começamos o Picuinha, nós começamos... Nosso primeiro programa foi. Foi. Foi sobre a guerra na Ucrânia. Exatamente. Uhum. Nós estávamos falando sobre o conflito na Ucrânia, certo? Começamos falando sobre o conflito na Ucrânia. E aí, durante esse nosso bate-papo, o Olí levantou uma bola. Né? O Olí falou assim, olha, é preciso que vocês fiquem de olho no que está acontecendo perto de... Taiwan. Taiwan não é Ucrânia. Taiwan não é Ucrânia. E aí, cara, menos de o quê? 160 dias depois. Menos de 160 dias depois, vem essa questão envolvendo envolvendo Taiwan e China. Uhum. Então nós vamos falar um pouquinho sobre isso no Picuinha de hoje, tá? Nossa autoridade em geopolítica, que é o Olí, vai fazer essa introdução aí para que a gente possa discutir esse assunto. Já quero dar uma boa tarde para todo mundo que tá ali, ó. O Eduardo tá que tá lá, sempre conosco. Tá sempre conosco. Analice, Bruno. Bruno Mantovani, o Cícero Pereira. Uhum. O Cícero me cobrou duas vezes do Picuinha. Teve um dia que não teve Jamilcast, ele também tinha me cobrado. Uhum. O Ricardo também, que já tá ali, tá? Quem mais? Ó, o pessoal que tá aqui no Insta, já deixem um alô de vocês, likezão aí, compartilhamento, tá? Não quero saber de preguiça de compartilhar essa parada. Beleza? Olí, vamos começar a falar sobre esse assunto então? Vamos. Então, simbora. Primeiro, acho que a primeira ideia é sempre um panorama histórico, né? Por favor. A questão, por exemplo, de Taiwan. Taiwan era chamada de Formosa, teve a presença portuguesa na colonização da região ali. Quando você teve a Revolução Comunista, Revolução Socialista, Revolução Chinesa de 1949, você tinha de um lado o Mao Zedong, que é o nosso Mao Tse-tung, né? E do outro, Chiang Kai-shek. Certo. O Chiang Kai-shek representava a burguesia, o movimento nacionalista que você tinha na China, e o Partido Comunista Chinês com Mao Zedong. Aí, dentro dessa estrutura, nós temos uma guerra civil envolvendo os dois. Essa guerra civil, momentaneamente, ela deu um stand-by com a presença do Japão na Segunda Guerra. Uhum. Tanto é que muitos dizem até que o Mao Zedong, nesse momento, foi muito sacana. Foi muito sacana porque ele e Chiang Kai-shek estão em lados opostos. Ele chamou o Chiang Kai-shek e disse assim, olha, eu não tenho experiência com guerra, não tenho experiência com nada, mas eu sirvo para fazer guerrilha. Então faz o seguinte, você enfrenta o exército japonês e eu fico fazendo guerrilha só. Aí o Chiang Kai-shek encheu o peito, eu sou o cara da guerra. Porra. Partiu para a guerra que nem um louco. Ao final da Segunda Guerra, o Japão perdeu e o Chiang Kai-shek estava quebrado, né?
Aí simplesmente voltou-se a Guerra Civil. E nessa volta da Guerra Civil é aí que o Chiang Kai-shek fugiu para a região de Formosa, onde você acabou criando a República Nacionalista da China, que hoje você chama de República da China, e no continente ficou a República Popular da China. Ali ficou a ideia socialista, aí Taiwan ficou com apoio europeu e apoio americano. Perfeito. Como sendo base... Ô, Carlos, obrigado. Como sendo basicamente o meio capitalista no mundo chinês. Então, essa é a história básica que vem de formação daquilo que seria a região de Taiwan. Após a Segunda Guerra, fizemos a ONU, nessa Assembleia Geral, Conselho de Segurança da ONU, Estados Unidos, França e Inglaterra, aquilo que seria a União Soviética e Formosa. Quem participava era Formosa. Formosa, a princípio, seria o governo chinês no exílio. Entendi. Ele é o governo chinês no exílio. Aí quando nós chegamos para os anos 70, o que aconteceu? Com o crescimento chinês e o fortalecimento do governo do próprio Mao Zedong, com a própria Revolução Cultural dos anos 60, a China continental se projetou muito mais. Perfeito. Então daí de Formosa virou Taiwan, e aí nós ingressamos com a China no lugar de Formosa na ONU. Então, China é praticamente um estado, aspas, satélite daquilo que seria a China. Tanto é que Taiwan. Taiwan não é reconhecido como sendo um país independente. Então, essa é uma grande questão. É, nem os Estados Unidos reconheceu como país independente. Não é um país independente. Essa é uma grande questão, porque nós, pelo pouco conhecimento que nós temos de geopolítica, nós ouvimos falar, né, de Taiwan e todo mundo pensa, pô, Taiwan é uma região independente, né, um país independente, uma nação independente. Porque daí fica assim, ele tem o seu governo, ele tem a sua estrutura, ele segue a mesma cultura chinesa, o idioma é o mesmo, mas ele tem o seu passaporte. Mas é o que acontece, ele não é uma nação reconhecida, ele não é um país independente, não tem reconhecimento internacional, nem o próprio Estados Unidos. Estados Unidos não reconheceu a região de Taiwan como sendo um país. Tanto é que a região entre China e Taiwan, o mar, o estreito de Taiwan ali, uma distância de 200 quilômetros. Eles convencionaram estabelecer que 100 quilômetros é meio, 100 quilômetros para lá é teu, 100 quilômetros para cá é meu. Mas não tem um país formalizado, não é a figura de um Estado. E nos últimos anos, essa relação vinha sendo conflituosa ou vinha sendo menos tensa? Ela vinha sendo menos tensa a cada tempo. A cada tempo você tem uma tensão menor. Volta e meia, Taiwan se manifestava como, por exemplo, vou fazer um plebiscito para me tornar independente. Foi a questão da Revolução do Guarda-Chuva que surgiu, porque tropas chinesas entravam pressionando, aí jogando spray de pimenta, e o pessoal de Taiwan com um guarda-chuva, a Revolução do Guarda-Chuva. Por isso, Revolução do Guarda-Chuva. Olha só. Então, são vários episódios que você tem. Cada vez que Taiwan se manifestava, a China ameaçava, a China se mexia. Tipo, ó, não se envolva. Porque a China funciona assim. Hong Kong também ficou sendo uma ilha capitalista. Por isso que a própria China sempre se colocou um país, dois sistemas. Porque ela tem uma estrutura única, considerando essas regiões como sendo dela, que ela passou a ser formalmente a República Popular da China. Perfeito. E automaticamente você tem situações capitalistas nas duas regiões. Tanto é que nos anos 90, quando foi um problema mais tenso, a Inglaterra devolveu em 97 Hong Kong para a China. Ela devolveu para a China. E aí o que acontece? Então existe a preocupação com Hong Kong, existe a preocupação com Taiwan. Então se de repente hoje falar num processo de independência, Taiwan vai se tornar independente, Hong Kong vai ligar o alerta. Fala, pô, então eu também posso. Então são várias preocupações. Certo, e aí vamos lá. Se isso acontecesse, qual é o impacto disso para a China? Objetivamente. Primeiro, se Taiwan disser, vou ser independente, e depois Hong Kong disser, opa, também vou. Aí você perde arrecadação, você perde focos. Por exemplo, hoje, o que nós estamos vivendo hoje? O mundo hoje vive uma crise mundial de semicondutores e microchip. Sim. Que é produzido em Taiwan. A preocupação está na produção de Taiwan. Se a China, por exemplo, a China não está tendo problemas com relação a microchip, nem a semicondutores. A Rússia também passou a não ter. Agora, isso poderia ser sob controle chinês, seria um problema sério para quem? Para os Estados Unidos. Com certeza. Porque, afinal de contas, se você entrar num conflito bélico, esse semicondutor vai ser extremamente necessário para todo o processo de funcionamento de uma guerra. Nas mãos da China, quando é que esse produto chegará na mão americana?
ou na mão europeia? Nunca. Bem, isso é tão complicado, que nós tivemos há pouco tempo ali o que foi uma espécie de corredor de cessar-fogo dentro da Ucrânia, não foi mesmo? Ah, exatamente. Para poder exportar grãos. Claro, porque se é como a questão do boicote que se falou em relação à Rússia. O mundo consome 100 milhões de barris de petróleo ao dia, a Rússia vende 5 milhões e meio. Ah, é pouco. Nossa, mas não tem quem produz. É pouco, mas são 5 milhões e meio. Tanto é que houve a negativa dos países árabes de aumentarem a produção que o Biden havia solicitado. Claro, porque eles não querem aumentar. A OPEP disse, eu não vou aumentar. Perguntaram se o Brasil poderia aumentar. O Brasil poderia aumentar em 500 mil barris dia, mas nós precisamos de 2 anos para fazer isso. A Venezuela diz que pode aumentar até 1,5 milhão. Ela precisa de 5 anos para fazer isso. Então não é uma coisa tão simples. E assim. A crise está agora. E a crise não está daqui agora. 5 anos. É como eu sempre digo, a fome acontece agora, Pablo. A fome não será semana que vem para a gente resolver. Então, por exemplo, se você pegar hoje a preocupação que existe, a política americana, eu vejo da seguinte forma, ela acabou se tornando uma desastrosa. Eu vou virar para vocês aqui. Ela acabou virando uma política desastrosa. Então existe uma grande preocupação. Hoje a ideia de você resgatar a antiga rota da seda, ela envolve países que estão hoje gerando confusão. Geórgia, Armênia, Irã. E veja a Armênia e o Azerbaijão hoje na discussão que nós estamos tendo ali. Por qual motivo? Existe uma área que é produtora de petróleo. A questão da Armênia é complexa. Há muitos anos. Há muitos anos. Mas tanto é que você tem o quê? Que eles acenam situações diferentes. De vez em quando eles levantam uma bandeirinha. Olha, eu acho que eu posso ficar do lado da Armênia. Olha, eu acho que eu posso ficar do lado do Azerbaijão. Então, a coisa é muito mais complexa. É. Então, a proposta de você fazer a ligação São Petersburgo-Bombaim, a ideia de você fazer esse corredor norte-sul, é você ligar portos chineses, portos indianos e portos russos. Então, é muito mais complexo do que simplesmente você falar, nossa, eu acho que a gente vai tomar Taiwan porque a gente quer. Não, a questão não é essa. Acho sim que a política que os Estados Unidos fez é desastrosa. É desastrosa. Nós falávamos sobre isso, é uma política do vamos ver o que que dá. Vamos ver o que vai acontecer, eu vou trocar, vamos ver o que acontece. Mas eu vejo assim, nesse momento, o que que eu imagino? Os Estados Unidos está tendo um processo agora no final do ano, um processo de eleições. Existe uma forte tendência que os republicanos retomem a maioria. Uhum. Então isso prejudicaria a administração Biden. Primeira situação. Segundo ponto, a campanha dele em relação à Ucrânia não é das melhores. Não é das melhores e até uma situação muito simples. A gente vê que não está revertendo como todo mundo esperava que fosse acontecer. Que fosse, exato. Como nós chegamos a comentar, que aqueles boicotes, aqueles processos, vamos boicotar isso, boicotar aquilo, sanção de milionários ou coisa que o valha, nós comentamos aqui no nosso Picuinha. Que não ia dar o resultado. Que não ia dar o resultado que todo mundo esperava e não deu. E não deu o resultado esperado, até por questões óbvias, né? A Rússia tem a ideia que se mostra que haveria uma certa preparação. A grande situação hoje é se Taiwan, nesse momento, é quem vai pagar a conta. Porque, por exemplo, os Estados Unidos fez uma propaganda muito grande e saiu bem feita. A China levantou para 12, como se estivesse jogando truco com as maiores cartas do mundo. Ameaça, surgiu até um boato, vamos derrubar o avião. Detalhe, e aí ela teve que recuar. Ela recuou, a China deu uma recuada. Uhum. Mas agora ficou o seguinte detalhe, quem pagará esta conta e essas ameaças é Taiwan. Pois é. E aí eu digo assim para você, Taiwan porque será... Porque começaram os exercícios militares em volta da ilha. Sim, e Taiwan será invadida? A questão não é se será invadida, a preocupação é quando será. Quando? Porque se esse bloqueio aeronaval que se fez, por exemplo, a Taiwan, cara, isso aqui é a ilha. Fiz um bloqueio aeronaval. Ninguém chega... Então a ajuda americana não chega, diferente da Ucrânia. A Ucrânia existem fronteiras. Tem a fronteira seca, a ajuda vem por trás. Não, eu posso chegar na beira da fronteira e empurrar para de lá. Agora ali não, ali eu estou na água. Tanto é que o próprio sistema de defesa de Taiwan é um sistema de defesa que alguns chamam de porco-espinho, né? Que é você fazer pequenos ataques e recua. Porque o que Taiwan se preparou nesses anos todos? Ele preparou a sua inteligência. A inteligência em Taiwan é muito forte, porque eu não posso ter um ataque surpresa. Como, por exemplo, a questão da Ucrânia. Lá eu consigo um ataque surpresa. Agora, Taiwan não. Eu tenho 200 quilômetros. Quando você botar o primeiro navio na água, eu já sei que vem vindo um navio para cá.
Então, o ataque surpresa não tem. Exato. Então, ele pode fazer um ataque aos seus navios, fazer ataques de guerrilha, tentar evitar que você pegue uma cabeça de ponte. Porque, por exemplo, um ataque hoje sobre Taiwan seria feito como? Bombardeio aéreo, que é a saída, mas ele não toma território. Então eu sou obrigado a soltar paraquedista, para que o paraquedista desça em solo. O paraquedista no solo pode abrir caminho para o desembarque. Se eu não fizer isso, eu não consigo chegar lá. Agora, Taiwan resistiria? Quanto tempo? Exato. Quanto tempo? Só que aí não temos praias, nós temos um litoral escarpado. Então, o litoral escarpado é muito mais difícil de você chegar. Exatamente, a penetração é muito mais complexa. Então, a coisa não é bem assim, cara. Tá? Ó, nós já temos várias perguntas ali e muita participação. Uma delas eu quero responder, tá? Não. A última ali, a do Cícero. Tá? Então, vamos lá. Vamos lá. João Santos mandou ir tomar banho. Escreveu, vai tomar banho, vamos. O Eduardo disse, esse Oli é um monstro da história, show demais, uma verdadeira aula de história, uma linguagem que todos conseguem entender sem dificuldades. Obrigado, isso é fato. Obrigado pelo carinho. Isso é fato. Bruno Montovani mandou, Oli, como se define o que é um país? Você tem a definição jurídica. Ah, sim. Você tem que ter língua, território, a fronteira, tudo bem determinado. E internacionalmente ele tem que ser reconhecido como país. Reconhecido, você tem que ter um governo próprio. Exatamente. Um governo que tenha autonomia, que tenha soberania. Soberania. E você forma a noção daquilo que seria juridicamente aquilo que estabelece como sendo um país. O que seria preciso para eles se tornarem um país independente? Reconhecimento, Eduardo. Se não há reconhecimento internacional da comunidade internacional, nós não temos como. E vou dar um outro exemplo. A questão do Kosovo em relação à Sérvia. Kosovo está desde 2008 esperando para que tenha um reconhecimento internacional. Exatamente. O Sudão do Sul, quando se separou em 2011, o último país formado, o Sudão do Sul teve reconhecimento internacional. O Timor teve, não teve? O Timor em 2002. Em 2002, o primeiro país do século XXI a ter o seu reconhecimento internacional. É isso aí. Qual o significado da palavra Taiwan? Eu não me lembro de cabeça, também depois não eu lembro, pesquiso. Não, se a China conseguir tomar Taiwan sem retaliação dos Estados Unidos, o que acontece com isso? Assim, primeiro que não, os Estados Unidos não têm a obrigação da retaliação, porque não há um acordo internacional dizendo que eu vou ajudá-lo caso você seja invadido. Por uma questão óbvia, você não é um país soberano para que eu possa fazer isso. Exatamente. Então não há como você dizer que alguém estaria sendo invadido. Começa por aí. Mas se você, por exemplo, começar a falar em relação à retaliação americana, quem perguntou ali, Leonardo, a proporção seria uma proporção de uma hecatombe. Porque daí você tem nações nucleares envolvidas com potencial de guerra gigantesco. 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 E nós não saberíamos até que ponto os armamentos poderiam ser utilizados e em que proporção. Porque se você pegar, por exemplo, a China, ela não tem uma experiência bélica internacional como tem a Rússia. Mas ela vem de um confronto interno de muito longa data. Uhum. Então é uma situação diferente. Eles sabem como enfrentar, por exemplo, questões de guerrilha. Entendeu? Mas a Rússia vem de um panorama internacional de guerras e sempre esteve envolvida. Sim. Aí de repente você tem hoje, pode Irã se envolver? Aí já surgiu um comentário hoje, por exemplo, que existiria uma preocupação por parte dos Estados Unidos com o fortalecimento do BRICS. Porque olha que loucura, nesse momento que os Estados Unidos, com essa política internacional, balançou o BRICS, a Argentina levantou a possibilidade de participar, a Argélia quer participar, o Egito quer participar e o Irã quer participar. Então esse fortalecimento desse bloco interessaria para a União Europeia, interessaria para os Não, Estados Unidos? Que agora é BRICS, né? Ah, exatamente, que a Argélia já está participando. É a África do Sul? A África do Sul é o S do finalzinho, também está junto. É. Vamos lá, que mais? Deixa eu ver... Ah lá, do Renato. Do Renato. PJ é meu sonho de consumo. Obrigado. Um beijo. O Cícero Pereira, há impacto no Brasil diante desses confrontos? Essa é o que eu quero responder. Cícero, quantas vezes na sua vida você pegou alguma coisa, um produto qualquer, e você foi ter a curiosidade de dar uma olhadinha nele assim, aí quando você virou, você viu um adesivinho escrito assim, ó, Made in Taiwan. Taiwan. Na minha vida, várias vezes, tá? Então, isso significa que se no Brasil você pegava esses produtinhos escrito Made in Taiwan, um conflito lá, meu irmão,
teria consequências desastrosas para o mundo inteiro, tá? É só você parar para pensar, por exemplo, o Oli acabou de falar sobre semicondutores. Imagina uma guerra dessa em que vai bombardeio aéreo e destrói. Pronto, acabou. Você tem uma crise de semicondutores no mundo inteiro. Mas nós já estamos tendo. Amplificada. A indústria automobilística hoje está com a sua produção parada, uma produção reduzida, porque não tem semicondutores. Existem veículos de alto luxo hoje que estão saindo com, por exemplo, sensores de chuva, sensores de crepúsculo, sensores de movimento, todos instalados, que não estão funcionando. Porque não tem semicondutores. Eles estão vendendo o veículo e dizendo assim, olha, na hora que resolver o problema de semicondutor, nós vamos fazer um recal para poder instalar isso que está pronto. Só que ele não tem como funcionar. Agora, você imagine, por exemplo, o país dos semicondutores é Taiwan, nas mãos da China, aí o parceiro chinês é o russo. Quem terá semicondutores para sua indústria bélica? Aí que é um detalhe. As consequências são catastróficas. Exatamente. Catastróficas, tá? O Eduardo, Taiwan seria capaz de resistir a investidas bélicas por muito tempo, feito a Ucrânia? Cara, eu vejo assim. São posições diferentes. A ilha não teria como receber ajuda. Uhum. E, por exemplo, a ajuda que a Ucrânia recebe é uma ajuda que ela não está indo, como diria meu falecido pai, é leite de pato. Né? Não é de graça que vai indo isso para lá. A Ucrânia está se endividando numa proporção completamente descabida. E eu vejo assim, aí Pablo, putz, me corrija, por favor, me corrija. As informações que chegam da nossa guerra da Ucrânia, as informações que estão chegando não são reais. Não são reais. Na minha opinião, elas são informações tratadas. Elas são tratadas. Elas sofrem um assim, tratamento antes. Elas são, eu digo até pior, o troço está sendo completamente manipulado, estão nos passando uma imagem que estão querendo deixar para a gente que a imagem, que a nossa guerra continua nessa proporção. Que a Rússia estaria nesse momento partindo quase para a sua derradeira participação. E a coisa não é assim. As áreas que a Ucrânia está entrando são as áreas onde a Rússia está recuando. Uhum. A Rússia recua, ela avança um pouco. Aí, de repente, a Rússia faz um novo ataque, ela recua novamente. Porque as proporções são muito diferentes. Né? Agora, a região da Ucrânia recebe... Eu digo assim até para você, mudando um pouco de Taiwan para a Ucrânia, mostraram recentemente os soldados fazendo treinamentos com armas americanas. Nossa, que maravilha! O antimíssil Sting, metralhadoras .50. Perfeito, nós estamos treinando até a população civil para ser soldados. Pergunto agora, mas é só do soldado que eu preciso? Quem forma o sargento? Pois é. Quem forma o major? Quem formaria o capitão? Porque não basta você pegar o soldado, colocá-lo no campo de batalha e digo, ó, o inimigo é aquele cara com aquele uniforme. Vai lá e dá tiro. Não, eu tenho que ter alguém que forma esse cara. Então não basta eu colocar o cara e a televisão mostrar aos caras treinando dar tiro, sniper. Olha só que coisa maravilhosa, mas se eu não tenho um comando, eu tenho que ter uma linha de comando para que isso possa surtir efeito. Pegamos Taiwan. Taiwan e China, a diferença é abissal de uma para outra. Abissal. A região de Taiwan receberia ajuda de quem se ela está isolada? E se chegasse ajuda, problema seria gigantesco também. Aí virou um conflito internacional. Exatamente. Aí é um conflito internacional, porque a China considera a área dela. Então, se você entrar nessa área, é uma invasão no meu território, eu tenho o direito de me defender. Exato, tenho direito de me defender. As convenções internacionais dizem que você pode se defender. É a questão que você tem da territorialidade. O território é inviolável e é um território que a China considera dela. Perfeito. Olha lá, o Ricardo perguntou o que a China e a Rússia querem com a NOM. Nova Ordem Mundial. Cara, eu vejo assim, Ricardo, a Nova Ordem Mundial ela está sendo ditada, até comentei com o Pablo agora há pouco aqui, eu sempre digo, a gente não combina, nós conversamos sobre o tema que a gente julga que é relevante. Uhum. E eu vi, por exemplo, o seguinte, a Nova Ordem Mundial centralizada em Europa e Estados Unidos. E Europa e Estados Unidos, se você juntar os dois aí, temos 800 milhões, 900 milhões de habitantes. São eles que estão ditando a norma para o mundo? Para um país como China, como Índia, com mais de 1 bilhão de habitantes. Então percebam, essa nova ordem mundial é uma nova ordem mundial tendo como referência os interesses de quem? Da Europa imperialista,
Que visão é essa? Dos Estados Unidos imperialista? Ou será que eles estariam hoje tentando fazer uma outra nova ordem mundial? Eu não é uma atrelada à questão do interesse europeu e interesse americano. Eu nunca, eu não diria nova, né? Porque o imperialismo nunca saiu de lá. Ele nunca sai nunca da... Ele sempre circulou por ali. Ou você chamou de um mundo bipolarizado ou um mundo multipolar. Esse mundo multipolar começaram a chamar de uma nova ordem mundial. Mas essa multipolaridade, ela passeia pela Europa Ocidental e passeia por aquilo que seria os Estados Unidos. E aí, de repente, essa nova ordem, entre aspas, não quer que China e Índia se manifestem nesse contexto. Então, percebam, são situações que não fecham. É. Elas não fecham. Na minha visão, tá? Na minha visão, não fecha. Na conta não fecha, cara, dentro dessa estrutura. Vamos lá. É, próxima. E por que outros países considerados desenvolvidos não desenvolvem os semicondutores? Porque o problema não é desenvolver, o problema é só produzir. E a produção da mão de obra mais barata possível. Exatamente. Quer ver um outro exemplo, Eduardo? Ó, qual é a marca de televisão produzida nos Estados Unidos? Nenhuma. Nenhuma. Ela não produz TV. Por que ela não produz TV? Porque não interessa produzir mão de obra. Qual é o teclado produzido nos Estados Unidos? Nenhum. Que mouse é feito nos Estados Unidos? Nenhum. Tudo fora. Então eu faço fora. Eu faço fora. Essa que seria a ideia. Fechou? Então a questão não é você desenvolver o semicondutor. Ele já está desenvolvido. O problema é produzir. Quem vai fazer com mão de obra barata? Porque ele é um produto muito barato. Ele é um produto de centavos de dólar. Então eu tenho que ter uma mão de obra o quê? Extremamente barato. Por isso que o tênis é feito em Taiwan, o tênis é feito em Singapura. Calça jeans. Por isso que você faz fora. Timor-Leste, lembra do Timor-Leste? Eu lembro, o rolo que claro. Foi? Inclusive fábricas de tênis que tinham uma mão de obra extremamente barata no Timor. O Heleno perguntou, boa tarde, qual o foco da China com essa invasão? Ah não, primeiro foi o Leonardo. É. Porque só agora a China inventou de querer tomar Taiwan. Não é só agora não, Leonardo. Não, volta e meia ela mostra o dedão dela. Mas enquanto Taiwan está lá quietona na dela e o mundo não se mete, deixa ali. Às vezes não interessa você mexer com a opinião pública internacional. Que, por exemplo, a questão cultural chinesa, aí entra uma questão cultural. O chinês por si só é recluso. Por si só é recluso. E hoje nós estamos no seguinte impasse. O Xi Jinping, ele vai ser agora passar pela convenção do Partido Comunista Chinês, que poderá abrir o seu terceiro mandato. Então, nesse momento, ele não quer entrar num terceiro mandato com uma guerra pronta. Mas, ao mesmo tempo, ele não pode demonstrar fraqueza, porque a eleição dele é por aclamação. Exatamente. Então, ele não pode demonstrar fraqueza. E ele disse, eu acho que hoje de manhã, que ele não pode deixar um problema sério, bélico, para o seu sucessor. Então, significa dizer que se houver uma questão de questões bélicas, ele permanece. Então, aí também uma questão de eleição na China. Eu vou pegar um gancho que você falou da cultura. E olha que coisa louca. Eu tive um aluno chinês, o Zen. E uma vez eu conversando com ele, batendo um papo lá, e daí a gente tava falando sobre um escândalo que tinha acontecido no Brasil, na política e tal. E aí ele falou assim, eu não entendi como pode, no Brasil, as pessoas roubarem, ainda mais sendo políticos. Daí ele falou, porque eu sou chinês, olha o que ele falou, cara, olha que coisa forte. Ele falou, eu sou chinês, se na China eu roubo, eu sou uma vergonha pra minha família. E se eu sou uma vergonha para a minha família é uma vergonha para o meu país. Um país com uma família vergonhosa não é um país forte. Aí vem a principal. E quem é que eu sou se o meu país é uma vergonha? Tá aí, ó. O cara se sente parte. É um aspecto cultural poderosíssimo, cara. E seu sentimento de pertença. Ele se sente parte. Por exemplo, coisa que o brasileiro só é plateia. O brasileiro é plateia. E o chinês, culturalmente, ele é parte. Tanto é que a população chinesa, quando se fala na questão de Taiwan, é uma pedra no sapato, é o tendão de Aquiles da população. Porque aquilo ali é um território, na visão deles, chinês. Mas para quem está em Taiwan, uma boa parte da população acha que não. Então, é uma visão extremamente interessante. Então, a política externa chinesa, nesse momento, muitos dizem que ela deu uma patinada. Ela deu uma patinada por quê? Porque ela falou com muita veemência que poderia partir para um confronto bélico. E, ao mesmo tempo, ela recuou.
Continuando com as perguntas, o Heleno disse: boa tarde, qual o foco da China com essa invasão? O que a China quer de Taiwan? Quais as principais fontes de riqueza de Taiwan? Pelo que o Oli tem dito até agora, não é o que a China quer de Taiwan. É porque a China reconhece Taiwan como parte da China. É. E não como um país independente. Ele não vê como sendo independente. Aí o que acontece? Vai uma congressista norte-americana visitar Taiwan, e aí... O que é que você acha que o governo da China pensa disso, né? Opa, tá indo alguém ali que representa os Estados Unidos, que tá num polo opositor ao nosso. E que fez um discurso criticando a China. Porque a visita deveria ser assim, a visita oficial americana para a China. E depois eu posso passar onde eu quiser, vou a Taiwan, vou a Hong Kong, eu vou passear por ali. Mas a visita foi para Taiwan. É isso. Não foi para a China. Aí a China disse: mas peraí, você vai visitar o meu país e não visita, aspas, vamos dizer assim, a minha capital? É como você ir à minha casa e não cumprimentar a minha mãe? Você vem jantar na minha casa e não cumprimenta a minha esposa? Mais ou menos a mesma linha de raciocínio. É, a mesma linha de raciocínio. Entendeu? Você, não vai, você vem à minha casa e de repente você não vai me cumprimentar, só vai lá comer minha comida e não vai me cumprimentar, porque alguma coisa estranha está estranho. Porque ela não reconhece como sendo uma área independente. A Daiane Santos disse: caí de paraquedas, não entendo nada, mas quero aprender, vocês são feras. Opa. Querida, é exatamente essa nossa missão com o Picuinha. É trazer informação para vocês. E falar abertamente, vocês podem botar opinião que vocês quiserem ali, sem ofender ninguém, aí falamos o que achamos mais interessante. O Bruno Mantovani disse: Heleno, só a TSMC gera 362 bilhões de receita. Pronto. Jair Dourado: boa tarde, cavalheiros. Obrigado pelo bom trabalho. Muito obrigado. Obrigado pela assistência sua aí. Em relação à educação, Taiwan está igual ou mais avançado que o Brasil? Então, eu sempre digo o seguinte, quando falo em questões internacionais, eu sempre alego o seguinte: o brasileiro, para essas provas internacionais de cultura, tá? O brasileiro não é treinado a fazer essas provas. Porque, por exemplo, nós trabalhamos com concurso, trabalhamos com pré-vestibular. Nós vamos fazer uma prova para a Federal do Paraná. A nossa aula é direcionada para a Federal do Paraná para que o aluno faça aquela prova. O nosso concurso, a banca será FGV. É. A nossa aula será direcionada para aquela banca. Nós não ensinamos o aluno a fazer aquela prova? Sim, mas o brasileiro que vai fazer esses concursos internacionais não é ensinado a fazer essa prova. Ele vai fazer a prova sem saber como faz a prova. É. Porque toda prova tem um mecanismo. E existe uma outra questão, minha querida, que tem a ver com a forma como é vista a figura professoral nos países orientais. É diferente. É muito diferente. Isso reflete muito no aprendizado do aluno. Isso reflete muito nos números da educação, né? A visão do professor, por exemplo, de pessoa eminente... É diferente. É bem diferente. Tanto é que o pessoal sempre comenta, no Japão, a única pessoa a quem o imperador... Que não precisa reverenciar o imperador é o professor primário. Exatamente. O professor primário. Não é os professores todos, não. O primário. Aquele que pegou na mão do imperador e ensinou ele a fazer a primeira letrinha. Isso. Esse isso aí que é o cara que não precisa fazer a referência, porque ele ensinou as primeiras letrinhas. Se ele não tivesse ensinado, o imperador seria analfabeto. Porque o maior, o melhor e o mais importante instrumento que você pode aprender na sua vida é a linguagem. Por meio dela você descobre todas as outras coisas. Numa maneira mais simples, meu pai já dizia: o mais difícil é aprender a ler, o resto está tudo escrito. É isso aí. É isso aí. Ah, o que pode acontecer com a Ucrânia se a Rússia tomar o território? Ah, mas aqui a gente... A Ucrânia simplesmente passaria a compor aquilo que sempre foi a parte do Império Russo. Exato. É parte do Império Russo, como Kiev já foi capital do Império Russo, que hoje é capital da Ucrânia. Tá? Que mais? Já estou até vendo a inflação no Brasil subir até as nuvens. Meu Deus. O mundo hoje passa por um processo inflacionário, Eduardo. É. E a grande situação que nós temos hoje seria uma certa escassez de produtos
para o consumo imediato, a própria questão que você tem dessa insegurança internacional e esse petróleo e essa oscilação que você possui hoje de mercado. Uma nova guerra é um agravante para todo mundo. O Ricardo mandou: eu ouvi por aí que até a Coreia do Norte está se envolvendo na guerra. Vocês não acham que está ficando muito perigoso? Uma guerra nuclear é possível diante desses envolvimentos internacionais? Cara, eu sempre vejo a Coreia do Norte mandando recado, né? Eu sempre tenho medo do cara dar uma despirocada uma hora e lançar um míssil, sabe? Mas também vejo sempre eles trucando sem... É, eu vejo assim, a Coreia do Norte funciona assim. A ameaça da Coreia do Norte sempre foi uma moeda de troca. Tanto é que, por exemplo, na época, na era Trump, quando ele fez uma ameaça, o Trump disse o quê? Então, beleza, então, vamos partir pro tapa. Eles acabaram se visitando, ele acabou pela primeira vez visitando ali aquela área desmilitarizada da Coreia, uhum. que a nossa Nancy agora resolveu ir para lá também. Então, agora percebam, a questão que você tem da Coreia do Norte, ela representaria exatamente a ameaça que ela faz é normalmente uma moeda de troca. Por exemplo, um dos desfiles que foi feito na Coreia mostrou um míssil gigantesco. Uns analistas internacionais fizeram o seguinte levantamento, que aquele míssil, na realidade, seria só a casca. Só a casca. Porque o cara analisou a altura da suspensão do caminhão e a flexibilidade do pneu. O cara achava que tinha que ter muita libra para o pneu não ter mexido. Puta, que cálculo fabuloso que o cara fez. O cara percebeu algo que ninguém viu, né? O Jodinaldo nos disse: enquanto os outros grandes países tentam dominar o mundo, o Brasil está querendo ser dominado pelos outros quando liquida suas grandes empresas. Jodinaldo, aí é uma questão de visão política. Eu sempre digo, aí depende para que lado vai o coraçãozinho da pessoa. É, eu coraçãozinho também acho. À direita, coraçãozinho à esquerda, cada um analisa de uma forma bem diferente a questão de privatizações ou não de empresas, tá? Mas eu vejo sempre assim, essa ideia que você diz ali, tentando dominar o mundo e você sendo dominado, eu sempre digo que muitas vezes o brasileiro vê a visão europeia e americana como sendo uma visão imperialista, mas ele aceita esse imperialismo goela abaixo como sendo a coisa mais maravilhosa do mundo. Pois é. Como, por exemplo, quando se fala em questão de internacionalizar Amazonas. Uhum. Vamos internacionalizar a Amazônia. Em 1948, quando falaram em internacionalizar Jerusalém, o mundo árabe subiu para 12. E aqui não. Aqui, quando fala internacionalizar a Amazônia, você tem um grupo de pessoas que batem palma. Eu lembro de um discurso do Cristóvão Buarque contra a internacionalização da Amazônia. Exatamente. Um discurso belíssimo. Porque é uma visão que nós temos o quê? Como falamos agora há pouco, a questão de você ser não protagonista, você é a plateia. Isso. Então você acha que aquela ideia de que os outros tomarão melhor conta do seu território do que você mesmo. Isso mesmo. Essa que é a visão. Quer dizer, como é que você pode abrir mão disso? Se a Europa não cuidou das florestas dela... Porque a Europa hoje está preocupada com a questão do gás da Rússia por uma única questão, Pablo. Ele não tem colônia para buscar lenha. Exatamente. Se ele tivesse colônia para buscar lenha, aqui que eles estariam preocupados? Que se dane o mundo. É que hoje não tem mais colônia, cara. Então não tem onde buscar mais. Como agora o cara da África mandou cortar lenha. O cara da... Não lembro quem foi na África e disse: manda a Alemanha cortar lenha para se preparar para o inverno. Porque a lenha deles já levaram embora. Né? Uhum. Essa que é a situação. O Ricardo nos mandou um superchat. Opa! Aí, mandou cincão, cara. Ô, muito obrigado, Ricardo. Obrigado. E ele falou que é pra agradecer pela aula de hoje. Cara, nós ficamos lisonjeados. Muito obrigado pelo carinho. Tá? Muito obrigado. O seu carinho é muito mais importante, Ricardo. O Leonardo Valença mandou: tem uma lei nos Estados Unidos que diz que tanto a China quanto Taiwan são uma coisa só. E se a China quiser usar a força contra Taiwan, os Estados Unidos podem intervir. Seria por conta disso que a China ainda não fez isso? Aí, Leonardo, é um detalhe interessante. Esta lei que você comentou, ela tem a lei da ambiguidade. Sabe por quê, Leonardo? Ela não reconhece, os Estados Unidos, tá? Ela não reconhece que Taiwan é um país, mas ela diz que poderia ajudá-lo. Mas ela não diz que poderia fazer intervenção. Então perceba que ela tem uma lei tão ambígua que nem ele sabe como funciona. Eu não reconheço você como país, mas olha, eu vou protegê-lo, tá? Mas olha, eu também não posso interferir diretamente. Aí essa deputada, quando foi para lá agora, a Nancy foi para lá agora, foi exatamente nisso. Ela fez um discurso acusando a China e foi visitar Taiwan. É aí que gerou toda essa polêmica. Qual é a linguagem utilizada em Taiwan? Mandarim. O mandarim. Básico, né? O básico, é. Né? Ali tem 6 idiomas oficiais. E né? O significado do nome Taiwan, eu pesquisei aqui, é Baía de Terraço.
Que eu falei agora que a praia é escarpada. Isso aí, mesmo. Não sabíamos disso, então seria uma praia escarpada. Por favor, faça um picuinha sobre os países da América do Sul. Daria uma pedida, cara, seria uma pedida. E o Pablo hoje me deu uma ideia, eu acho que eu vou fazer mesmo. Eu estive fazendo aquele programa no meu canal ali, vários sobre vários ditadores, e eu vou falar sobre os tiranos e tiranetes da América do Sul. Eu acho uma boa. América. Para quem não está inscrito no canal do Oli, esse bate-papo que nós temos aqui, de vez em quando o Oli traz no formato dos vídeos dele. Cara... é extremamente enriquecedor, você tem que se inscrever no canal do Oli também, meu. Não pode, pô, não pode perder isso aí. E eu vou começar a fazer uns videozinhos sobre esses caras daqui da nossa América do Sul, mas podemos fazer um programa aqui da nossa América do Sul. Eu acho com toda barato, certeza, com toda certeza. Pra levantar essas informações, trazer a história da América do Sul. A história da nossa, né? América do Sul, perfeito, perfeito. Eu acho maravilhoso. Muito bom. Tá, vamos lá, então, continuando o nosso raciocínio. Tivemos essa visita, começaram os exercícios militares. Hoje houve o disparo de um míssil sobre Taiwan. Uhum. Né? Passou. Passou por cima. E o que é que nós podemos esperar dos próximos capítulos dessa novela? Porque a situação está ficando cada vez mais tensa. Eu vejo assim, paz impossível, guerra improvável. Porque você só entra num conflito quando você tem 50% de chance, mais uma, de ganhar. Uhum. Se a dúvida é total, ou se a ideia de que a derrota é iminente, você logicamente não irá. Que tipo de armamento nós vamos utilizar? Essa é a grande preocupação. Num eventual conflito, China e Rússia serão parceiros? Elas já aventaram a possibilidade que vão ser parceiros nesse contexto. Isso já quando houve o início do conflito com a Ucrânia. É, como o Irã também se manifestou. Agora, o Irã fala em armamentos, a China tem armamentos, a Rússia tem armamentos nucleares. Que proporção nós teríamos nisso? É, porque assim, uma coisa é uma guerra em solo. Exatamente. Outra coisa é você ter, por exemplo, um Irã ali que você comentou que tá volta com o programa nuclear. Aham, e de repente dispara uma arma nuclear. E aí? Porque aí a situação é muito mais drástica. E aí tem, né, um detalhe interessante. Você, por exemplo, ficar de longe alimentando a Ucrânia é uma situação. Ó, vai lá, briga que eu garanto. Vai que eu garanto. Agora, se eu me envolvo diretamente, eu envolvo com deslocamento de tropas. Eu devo levar homens. Se eu levar homens para a guerra, basta chegar aos primeiros sacos plásticos cinza de volta aos Estados Unidos, que essa popularidade do Biden, que já dá baixíssima, ela vai lá no rodapé. É. Ela vai lá no rodapé. Porque daí quando começam a se trazer cadáveres, aí o problema passa a ser sério. Porque hoje, por exemplo, na guerra da Ucrânia, não tem cadáver americano. Pois é, uma guerra em outro território... é fácil. Para os Estados Unidos é sempre uma coisa boa. Mas é onde ele sempre brigou. É. A única guerra que ele teve dentro do território dele foi a Guerra de Secessão de 1861, que foi uma guerra civil. O resto foi sempre no território dos outros. O resto sempre brigou no território alheio, como a Alemanha sempre brigou no território alheio. A Alemanha foi invadida, mas a Alemanha, quando começa a guerra, ela corre pro quintal do vizinho. Vocês sabiam disso? Que os Estados Unidos sempre brigaram na terra dos outros? É assim que funciona. E veja, vamos pegar ali. Quando você teve o primeiro ataque que gerou comoção dentro dos Estados Unidos, vindo de fora, que foi o caso do terrorismo, do Osama Bin Laden e tudo mais, veja a mudança que foi no panorama mundial... por causa de um ataque. Você nunca teve um conflito desse de envia míssil, envia tropa e destrói o lugar dentro dos Estados Unidos. Mas eles sempre financiaram isso na casa dos outros. Porque, Pablo, nada é tão lucrativo quanto guerra. Exato. Então, por exemplo, essa guerra na Ucrânia, ela é ruim? É ruim. Nossa, é péssimo para o civil. Para o civil e para quem está na frente de batalha. Para aqueles que estão atrás fornecendo armamentos, é fabuloso. É fabuloso, não tem nada mais lucrativo. O filme O Senhor das Armas mostra isso muito bem. Não tem nada mais lucrativo, Pablo. Porque vejam só, quanto custa um míssil? O valor de um míssil é cotado hoje US$1,5 milhão, US$1,2 milhão. Aí eu penso menor, quanto custa um projétil de uma pistola que o soldado tem na cintura? Existe um cálculo dos anos 90, quando nós tivemos a guerra do Irã, a Guerra do Golfo, em 91. Guerra do Golfo. Em 91. Calculou-se que cada soldado americano que foi colocado no Iraque, cada soldado americano colocado no Iraque, cálculos de 91, ele custou para a ONU, na época, US$30 mil. Entre uniforme, deslocamento, armamento, alimentação. Chegou no Iraque sem dar nenhum tiro.
Ele custou 30 mil dólares Nossa cada um. Nossa senhora. Por isso que na guerra em 2003, os Estados Unidos chegou a gastar US$1 bilhão ao dia. Que foi o que fragilizou tremendamente a economia americana. Exatamente. E aí estão colhendo os frutos aí, ó. Aí você pega, por exemplo, as políticas externas do Trump e do Biden, são posicionamentos diferentes. Mas, por exemplo, que logicamente não me joga em pedra, mas o mundo viveu uma paz muito maior na era Trump do que na era Biden. Bem, isso nós falávamos ali fora. Quem me conhece, quem uhum. acompanha o canal, sabe, por exemplo, que eu sou antitrumpista. Sim, né? Eu acho mas que quem eu, não é. Eu levantei essa bola por ali, falei, o Trump era um fanfarrão, era um cara que falava um monte de absurdos, mas durante os anos do... Os quatro anos do Trump, você não esteve na iminência de uma guerra mundial não. como nós estamos agora. E em 2 anos de Biden já temos duas ameaças. Por 2 vezes nós já falamos aqui e vocês já nos perguntaram se existe a possibilidade de uma guerra mundial. E temos apenas 2 anos do governo do Biden. E, agora, e veja só, se você analisar a maneira como Trump agiu, ele é quase um indivíduo para ser indicado ao Prêmio Nobel da Paz. Ah. Quando ele visitou a área desmilitarizada da Coreia... Pois é. Ele fez acordos com grupos internacionais, com grupos terroristas, inclusive... Imagine um prêmio Nobel da Paz, por isso que eu bato na madeira. Sim, sim. Mas olha que troço maluco, é um troço de doido ou não? Olha lá, o Trump era doido, e era mesmo. Vamos continuar aqui, o que mais a galera tá falando? O Eduardo falou, coitado do povo que vive lá, não tem nada a ver com essa rixa, possivelmente vão pagar o pato. É, exatamente, os brasileiros também, e assim as outras pessoas do mundo, né? Uhum. Porque uma guerra em uma região, numa economia globalizada como a que você tem, todo mundo paga o pato. Todo mundo paga. O tempo passou rápido demais... Como sempre, sensacional. Lógico que quem ia ter coragem de botar a cara com o Trump, ele era doido. pode ser. O cara tem uma cara de louco mesmo, né, cara? O Emerson falou que é a falta de líderes ocidentais fortes. Eu não digo que seja necessariamente falta de um líder forte, mas eu hoje vejo uma fragilidade da política internacional. E aí eu digo o seguinte, eu concordo com o Emerson. O Emerson falou um troço aí que ó, o Emerson tirou a palavra daqui. Sabe por quê? Porque o nosso mundo ocidental hoje está resumido em quê? Tem Biden nos Estados Unidos, a Inglaterra tinha o Johnson. Tinha o Boris Johnson, que não tem mais. Que não tem mais. E agora está começando alguém que nós não sabemos como vai ficar. Uhum. O rebuliço para escolher um primeiro-ministro. A Alemanha. A Alemanha antes era Angela Merkel, que era... Né? Forte, a mulher era fortíssima. A Angela Merkel tinha palavra para dizer e detalhe, foi muitas vezes a grande negociadora com o Putin. Foi mesmo. Angela Merkel, cadê a Alemanha? A França hoje é um doido de pedra. O Macron. É fora da casinha também. Então, é discurso de falácia. É um troço assim, é muito fácil falar. Então, aquilo que o Emerson colocou é verdadeiro. Nós faremos ter mais líderes ocidentais, como nós já tivemos em tempos passados, líderes que realmente demonstravam a força de um Estado, que representavam o posicionamento de um Estado. Com a própria figura do Ronald Reagan, por exemplo, um Helmut Kohl, uma Margaret Thatcher... Cadê os líderes ocidentais? Isso é uma verdade. Nós estamos hoje em pequenos tiranetes, né, que aparecem assim do nada e de repente com uma fala, com um trocinho, não chega a nada. Esse é um detalhe. A Annalise Mello nos disse... Essa não guerra... Tem o outro livro. Ah, é o Ramilson Cruz. Um cara que consegue manter a paz no mundo é doido? Putz, mais doido nesse mundo, por favor. Essa guerra entre Taiwan e China me lembrou a Alemanha quando foi dividida entre comunista e capitalista. Ó, mas veja só, Annalise, quando nós dividimos a Alemanha na época, o que houve foi um acordo entre as potências europeias e a Rússia. Ó, então o que nós fizemos? Quando a Alemanha perdeu a Segunda Guerra, Annalise, eles pensaram assim, o que é que nós vamos fazer com a Alemanha? Aí surgiu um plano chamado Plano Morgenthau. O Plano Morgenthau dizia, vamos transformar a Alemanha num país agrícola, só com vaquinhas e plantações. Aí a Rússia levantou a lebre, mas não tem como.
Nós não podemos destruir as indústrias alemãs que já estão prontas. A Alemanha é um polo industrial. Tanto é que a Alemanha tornou-se a locomotiva da Europa em produção industrial. Aí eles pegaram a Alemanha e dividiram a Alemanha em 4 zonas de ocupação, porque a Alemanha deixou de existir juridicamente. Aí deram uma parte para a França, para a Inglaterra, para os Estados Unidos e para a União Soviética. Então a Alemanha foi dividida em 4 zonas de ocupação. Aí a capital, que era Berlim, ficou do lado soviético. Aí a Inglaterra falou, mas peraí, se Berlim está do lado de lá, o que nós vamos fazer com Berlim? Divide em 4 zonas de ocupação. Aí pegaram a cidade de Berlim e também racharam em 4. Isso foi feito em 45. Quando chegou em 48, o Stalin falou, eu acho que eu vou matar Berlim Ocidental de fome. E ele bloqueou a linha férrea que ia para Berlim Ocidental. Olha que loucura, não tinha duas Alemanhas ainda, estava em 1948. Quando ele fez o bloqueio à cidade, aí os Estados Unidos criou um corredor aéreo para alimentar a cidade. Esse impasse ficou tão grande, que juntou França, Inglaterra e Estados Unidos de um lado e a União Soviética do outro. Aí vem as duas Alemanhas. Que fechou? Coisa, hein? Então aí havia um consenso entre as duas grandes potências nucleares da época, que eram a União Soviética e Estados Unidos. Havia consenso, coisa que nós não temos hoje. O Everton Martins disse, salve, Pablo, cara, valeu. Opa, aí é mesmo. O J. Ricardo, o Ocidente hoje precisava de um líder como Winston Churchill. Falamos do Churchill agora há pouco, aqui nós falamos sobre o Churchill, cara, tá? Estadista, cara, estadista, Ricardo, é a figura do estadista, coisa que o Emerson disse agora há pouco, que seria, na palavra do Emerson, né, o líder. Que representasse exatamente aquilo que faça os quê? Não, vamos tomar tal decisão? Mas você perguntou o que o fulano acha? Uhum. Essa de pergunta, você perguntou, vê o que ele acha, mostra exatamente o posicionamento de um chefe de Estado. A mesma coisa, quando falar agora em América do Sul, cadê a nossa América do Sul nesse contexto? Cadê? A gente nem tem mais um bloco coeso. Não temos mais. Não tem. Não temos mais. Nós temos aí vários países hoje aí que estão vivendo uma loucura. Separados, né? Vivendo exatamente, separados. É. O Leonardo Valença pergunta por que Taiwan não é autoritário como a China, sendo que o povo de Taiwan veio da China. Calma. É porque, assim, é difícil você ser autoritário quando você tem um estado do tamanho de Taiwan. Seria a mesma 24 coisa que... milhões de habitantes e do outro lado 1 bilhão e 300. É, seria a mesma coisa que nós perguntarmos por que, que Luxemburgo não mete o louco. Por que, que você não, né, dá um tapão no Mike Tyson? É a mesma coisa, entende? É a mesma coisa, você tá numa fila, o Mike Tyson atrás de você passar a mão na sua bunda. Ele aperta a sua bunda, você vai olhar para trás. Quando você vê o Mike Tyson, você vai dizer o quê? Para, ô. É a única resistência sua é essa. Você não vai encarar o cara. Não vai, é a casa da China e Taiwan. Leonardo, a diferença é gritante, assustadora e absurda entre efetivos humanos e efetivos máquina. Seria a diferença é gritante. Brasil contra o Paraguai. Eu acho que mais até. Mais até, né? Mais até. Eu estou levando em escala só a consideração de dimensão. É, dimensão. Né? É, mas a diferença é muito grande. Se todos os chineses, por desaforo, resolverem todo mundo ir para Taiwan, acabou com Taiwan. Vamos todo mundo para Taiwan amanhã cedo, vamos. Acabou. Dá uma volta. Só para dar uma volta. Vamos dar uma volta em Taiwan na boa. Vamos só ir de passeandinho. De boinha, eles acabam com Taiwan. Porque é muita gente. A diferença é muito grande. O Everton Martins falou, já estamos numa crise de semicondutores nos carros e principalmente nos computadores. É, a gente falou isso no começo da live. Que causou uma elevação no valor das placas de vídeo. Imagina o que isso agravaria. Meu Deus do céu, cara. Agora, você imagina se eles iriam fornecer isso aí para a indústria bélica. Mas vire do avesso, cara. Vire do avesso. Os caras iam engolir semicondutor só para não mandar para lá. Então, você imagina o nível de guerra que nós teríamos. E eu digo sempre assim... Que armamento nós vamos utilizar? Não sei. Mas que a política americana tem que mudar? Tem. Olhe, hoje a guerra ela já está de uma maneira tão diferente que é a seguinte: eu não vou mais te atacar. Eu só vou deixar de te fornecer uma coisa que você precisa de mais. Pronto. Mas a casa agora não fizeram um corredor de alimentação na própria Ucrânia? Detalhe, vou dizer uma coisa para você, quem acaba recebendo a ponta da corda para segurar é a África, porque é onde acaba não chegando realmente o alimento. Isso aí. Porque os países que têm dinheiro começam a pagar mais, é lei de oferta e procura. E como é lei de oferta e procura, o que acontece? Não, então não vou vender para a África, não, vou vender para o lado de cá. Então essa eu vou vender para o lado de cá, a África acaba engolindo tudo aquilo que sobrou.
É. Ou seja, a ponta da corda ficou para a África segurar. Então, o que a gente acaba vivendo é esse entrelaçamento. E é, hoje a nossa guerra é uma guerra que nós chamamos de uma guerra híbrida. Porque além de questão de armamentos e todo o processo, nós temos uma guerra de informação. O que nós estamos tendo hoje é uma mídia, é um jornalismo que ele está engajado. É um jornalismo engajado, cara. É um jornalismo torcedor. É um jornalismo onde o cara torce para o que ele está falando. Exatamente. Então, quando o cara faz torcida, não tem como discutir. Não, o que, não que dá, eu e o Pablo sempre comentamos é assim, eu adoro conversar com o Pablo, cara, de uma inteligência fabulosa. A gente aprende conversando com o Pablo, até no boteco você vai aprender com o Pablo conversando. A inteligência dele é fantástica, ele sabe disso, não estou puxando o saco dele, não. É uma inteligência fudidíssima. Mas nós temos divergência de opinião? Temos. Mas nós não entramos em atrito. Nós só divergimos. Porque a nossa conversa serve para aprender. Exatamente. A gente então, só cresce na divergência. Mas então, às vezes ele discorda de mim, eu discordo dele, nós chegamos num consenso, de repente ele fala, não, pensando assim... Quer dizer, quando alguém diz para você, pensando assim, quer dizer, a razão é sua. A mesma coisa quando eu digo para ele, não, Pablo, eu acho que... Não, desse jeito, quer dizer, a razão é dele, mas eu não estou brigando com ele. Então percebe, mas nós não temos isso hoje. Então nós temos um jornalismo engajado. Uhum. Por isso que eu digo que as notícias que vêm da Ucrânia, a gente tem que pensar muito do que é que está sendo falado. Que nem, por exemplo, aqui, o que, que a gente procura fazer? Ó, a guerra no Taiwan está assim, ó, tem isso aqui, o lado americano é esse, o lado chinês é esse, o lado russo é esse, o lado de Taiwan é esse aqui, mas você pode concluir, é obrigado a concordar comigo? Não. A verdade forma é nenhuma. Minha? Jamais, eu nem quero ser dono da verdade, cara. Eu não quero ter razão, quero só ser feliz, cara. É isso aí. Mas ninguém eu quero tem o monopólio da verdade. Mas de jeito nenhum. Né? E você pode exprimir aquilo em que você acredita. O que achar mais conveniente, para nós não muda nada. Agora, a divergência de opinião tem que ter. Agora, o jornalismo engajado, esse é o nosso problema. É complexo demais, cara. É, terrível. Vamos ver, ó, o pessoal tá mandando mensagem ali, o Ricardo disse, o arsenal de mísseis da China é o maior do mundo, realmente é assustador. A Annalise diz, merecem o tapete vermelho, aula sensacional, muito obrigado, querido. Obrigado. O Aurélio falou para nós que o canal é completo, muito obrigado. Não, o Aurélio em cima falou. E queria que a gente chamasse o Carlos Henrique do Rio de Janeiro, que é matemático e físico. Manda uma mensagem para ele, diz que ele tá convidado. Tá convidado. O esquema é que Cascavel fica no oeste do Paraná, entende? Eu gostaria de trazer um monte de gente para cá. O problema é que não fica na rota dos podcasts. Tá? Por isso que talvez o nosso seja o mais legal. Tá aí, ó. Tá aí. Ai, que mais? Ele é do Estratégia. Vou comentar, ver se ele pode vir aqui. Essa aula serve para atualidades em concursos. Continue, super aula. É isso aí, cara. A ideia é trazer informação. Já estou ansioso para saber qual será o próximo tema do Picuinha. Nós também. Nós também. Tiver sugestão, manda aí, cara. Manda aí. O Ramilson disse, conversa com divergências é o crescimento do indivíduo. Educação e sensatez. Verdades e interesses, quando se chocam, quebram a amizade. É... quando se chocam de uma forma deselegante. Deselegante, né? Sim. É ofensivo, eu digo sim, ofensivo. Nós discutimos várias situações, mas ofendê-lo pessoalmente jamais. Ah, claro, imagina. Não tem nem porquê você partir para uma ofensa pessoal quando você discorda de uma ideia. Não tem nem porquê. É porque nós sempre debatemos ideias e não pessoas. Não, exatamente. Né? Não tem cabimento. Podemos discutir aqui, divergimos aqui, descemos juntos para ir embora. Não tem nada a ver uma coisa com outra. Exatamente, entendeu? Exatamente. Mas eu vejo assim hoje, o nosso problema é a maneira como as notícias estão chegando. Essa é um troço maluco. E eu digo para você, Taiwan é, para a China e para a Rússia, o esforço de guerra. Com microchips, semicondutores, que é exatamente o grande panorama que nós estamos vivenciando agora. Exatamente. Uma hora, procurem um conceito chamado Spin Doctor. Não é o grupo de rap Spin Doctor, tá? Procure assim, Spin Doctor conceito... notícias, porque nós falávamos antes de quem trata a notícia antes de ela chegar a você, tá? Então, os spin doctors fazem isso. O Everton falou, verdade sobre o conflito Ucrânia e Rússia. Pegue os primeiros episódios. Eu vou dizer por quê, tá, Everton? A gente poderia falar sobre isso agora, mas eu recebi uma comunicação do próprio YouTube dizendo que se nós continuássemos com um vídeo sobre Rússia e Ucrânia, os vídeos não teriam alcance, os vídeos teriam alcance diminuído.
tá? Então, tanto é que a gente nem pode monetizar esses vídeos, pra você ter ideia. A última pergunta de hoje do Eduardo. Como foi que vocês decidiram sobre esse tema? Fala aí, Oli. Meu celular não tá aqui, não tá aqui. Eu ia mostrar para você, Eduardo. Essa semana, ontem à tarde, eu passei... Ele me trouxe aqui, eu vou até mostrar, me permita aqui um minutinho. Fica à vontade. Quer ver só o que foi? Que eu mandei para ele mensagem pelo Instagram e mandei mensagem pelo WhatsApp, que às vezes o Pablo abre um, não abre o outro. O Pablo tem uns troços, umas maníacas. É trash. Ele abre uma coisa, não abre a outra. Então eu mando pelos dois a mesma mensagem, né? Deixa eu ver se foi por aqui que eu mandei. Cadê? Não foi por aqui. Acho que foi pelo Instagram. Foi pelo WhatsApp. WhatsApp, Pablo. Mandei para ele aqui. Quer ver? Ontem. Mandei pro Pablo às 14h15. Já tem ideia pro programa de hoje? Essa foi do programa de manhã. E ficou quieto. Daqui a pouquinho eu mandei para ele assim. E aí? Ele mandou um áudio e no áudio ele dizia que, ó, acho que está acontecendo um conflito aí em Taiwan. O que você acha? Eu respondi, fechou. Pronto. E aí foi assim, ó. Passou um pouco, eu mandei para ele essa imagem aqui, ó. Que é a imagem de onde estão acontecendo os exercícios militares lá em volta de Taiwan. Daí ele falou, viu, mas e a chamada do Picuinha? Daí ele falou, mas é essa aí? Eu falei, não, isso é um negócio que tá acontecendo lá. Aqui, ó, eu tinha fotografado aqui, deixa eu só comentar aqui, ó. As diferenças das Forças Armadas da China e de Taiwan. Viu isso aqui? Não. Total das Forças Armadas ativas. A China tem 2 milhões de soldados, Taiwan, 169 mil. Aí aparece reservas. A China tem 510, Taiwan tem 1 milhão e meio. Mas em compensação, ele tem na atividade 160 mil. Tá? Tanques, a China tem 5.400, Taiwan tem 650. Aeronaves, a China tem 3.227, Taiwan tem 504. Submarino, a China tem 59, Taiwan tem 4. Navios, a China tem 86, Taiwan tem 25. Artilharia, em termos de artilharia pesada, 9.834 unidades contra 2.093 de Taiwan. A diferença é grotesca de uma para outra. Então você imagine só o que não daria isso num eventual conflito. Aí, eu sei o porquê você fez essa pergunta, Eduardo. Qual? A pergunta do tema de hoje é porque você perguntou assim, cara, eles devem ter decidido isso e ficado se preparando durante um tempão para eles virem para cá. Então eu vou contar para você mais ou menos. Eu moro perto da casa do Oli, tá? Eu moro nesta rua, dentro do condomínio. O Oli mora na rua de trás. Moro aqui, ele mora aqui. Na casa do Oli, né, onde eu já tive a oportunidade de estar, ele tem uma biblioteca da qual eu tenho inveja. Eu tenho a minha bibliotequinha em casa e o Oli tem a biblioteca dele linda, entendeu? Porque o Oli é um cara que quando não está lá dando aula, tá aqui, ó. Lendo. Eu gosto de ler mesmo, cara. Pai, eu entendeu? Gosto. Tá lendo, tá estudando. É por isso que se a gente pegar qualquer assunto aqui, vai sair uma aula, entendeu? Curiosamente, eu faço a mesma coisa. E a gente fica vendo notícia. Então é por isso que esse tipo de aula sai assim. Sai do nada, cara. Sai do nada. Ah. E não tem essa de... Claro, eu sempre vou procurar alguns dados, eu trago. Eu faço tarefa de casa, eu sou assim, eu gosto de fazer tarefa de casa. Alguns dados eu procuro pra gente poder não falar bobagem também, entendeu? Então alguns dados eu procuro, mas a coisa é decidida assim, no bate-pronto. É mais isso divertido. Aí. Oli, já deu nosso tempo. Tem mais algumas perguntinhas ali? Termina. Vamos ver. Aqui, ó, Felipe. O Felipe Barlen, que sempre participa. Se a China possuísse tecnologia de produção de chips avançados, Taiwan já teria sido atacada faz tempo. Pode ser. Vamos tirar a ideia dele. Tom Sawyer deu um boa tarde ali. Opa. O Ricardo falou, sem contar os ninjas. E o Aurélio falou que viu um professor falar que em caso de guerra declarada, a China poderia ter 500 milhões de soldados se chamassem os homens civis. Vamos pensar assim, para quem tem 1 bilhão e 300 milhões, se ele convocar, se ele fazer uma convocação obrigatória, ele levanta 500 milhões.
Meu Deus, é muita gente, cara. Mas eu digo assim, ele também não teria armamento para 500 milhões de soldados. Tem isso? Se eu vou dar uma pistola para cada um, eu não tenho 500 milhões de armas prontas e nem tenho como produzi-las em tempo hábil. E nós não teríamos mais, Aurélio, uma guerra de infantaria no sentido de ter soldados em campo de batalha. O que nós temos hoje é a tecnologia supera em muito o homem no choque, homem a homem, bala a bala, tiro a tiro. Por isso que é o sniper da Ucrânia, não me atrai muito aquela ideia. Porque você tem um cara dando tiro. É. Então a ideia é mais ou menos essa. Onde é que eu vou arrumar 500 milhões de metralhadoras, por exemplo? Então perceba que é um número aí que... E claro, ele consegue. Se ele fizer uma convocação obrigatória, ele arruma de monte. Você tem uma ideia, na Segunda Guerra Mundial, a Rússia conseguiu convocar 1,5 milhão de homens em questão de uma semana. Nossa! Por fazer a conscrição. Você é conscrito. Conscrito, você não tem conscrito. Homens entre 17 e 60 anos. Então imagine a China, de 17 a 60 anos, o que ela não consegue. Minha nossa. O Tom Sawyer disse que o olho tá careca de estudar. Eu tô ficando. Você ainda tem muito cabelo. Imagina, cara. Imagina. Não sai do nada, segundo Everton Martins. Sai dos conteúdos lidos e estudados. Parabéns. É Opa, isso aí. É assim que funciona. E o Aurélio mandou um elogio dele. Olhe, chegou a hora de nós nos despedirmos dessa galera já deu, bonita. Já deu? Já deu? Rapaz do céu, mas passa muito rápido. Alguém tem ideia pro tema, pode mandar para nós aí. Pode mandar o que você quer que a gente discuta no nosso próximo Picuinha. Até quinta, pelo menos, que quinta à tarde a gente tem que decidir uma Exatamente. Coisa. Exatamente. Já manda aí que é pra gente poder se organizar, tá? Muito obrigado por vocês terem ficado conosco até agora, cara. É um prazer inenarrável. Pra quem não sabe, eu e o Oli temos um curso juntos, que é um curso de redação. Aham, o Redação Sem Drama, tá? Inclusive, o Oli atualizou várias aulas nos Opa, últimos dias. Agora, essa semana, eu gravei uma questão sobre o Atlas da Violência no Brasil. Semana que vem, tô gravando sobre aborto. Temas para redação que você vai encontrar no canal do Pablo. Onde é que você encontra? www.pablojamilco.com.br. O nome do curso é Redação Sem Drama. Isso. Beleza? Muito obrigado, senhores. Beijo para vocês. Tenham um ótimo fim de semana. Deixem um comentário, deixem um like e compartilhem o vídeo. Beijo para vocês, um grande abraço. Até semana que vem. Tchau, tchau. Força, guerreiros! Tchau.